Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal do Alien Kennedy. Hoje vocês vão saber o animal mais imortal da Terra. Você sabia que existe um animal que não morre aqui no nosso planeta? Então, se você estiver interessado no vídeo, vamos para o vídeo, vamos assistir até o fim. Então, sejam todos bem-vindos. E antes que o vídeo comece, deixe seu like e se inscreva no canal do Allen Kennedy. Então, bora pro vídeo. Como a maioria das águas-vivas, ela passa por dois estágios: a fase de pólipo, ou fase imatura, e a fase medusa, na qual pode se reproduzir de forma assexuada. A água-viva imortal foi descoberta por acaso pelo estudante alemão de biologia marinha Christian Sommer em 1988, enquanto ele passava suas férias de verão na Riviera Italiana. Sommer, que coletava espécies de hidrozoários para um estudo, acabou capturando a pequena criatura misteriosa, ficando espantado com o que observou no laboratório. Após examiná-la durante alguns dias, Sommer percebeu que a água-viva simplesmente se recusava a morrer, regredindo ao seu estado inicial de desenvolvimento até reiniciar o seu ciclo de vida outra vez, sucessivamente, como se sofresse um envelhecimento reverso. Normalmente, quando uma criatura tem o nome sugestivo de imortal, é sempre algo interpretado de forma não literalidade, mas não é bem assim no caso das regras biológicas dessa água-viva. Essa água-viva, chamada Turritopsis nutricula, simplesmente não consegue morrer de causas naturais. Sua capacidade de regeneração é tão alta que ela só pode morrer se for completamente destroçada.